são senhores passageiros. Dirijam-se às plataformas. Beleza, beleza, rapaziada. Sou Alessandro do canal Alessandro Player, trazendo mais uma live para vocês. Rapaziada, estamos aqui em Manuel Vitorino, no Mapa Bahia. O carro, vou pegar o carro aqui, ele veio de Salvador para a Vitória da Conquista. O carro é de 23 horas. Eu tô pegando aqui, eu sou o segundo motorista, tá ok? O carro já veio de muito longe, veio de Salvador. Então eu vou estar conduzindo essa máquina aí até Vitória da Conquista com vocês, tá ok? Então é isso aí. Conto muito com o apoio de todos. Tenha uma boa viagem. Bora que bora. Atenção, senhores passageiros, para as próximas partidas. Carro ligado. Dirijam-se à plataforma de embarque. Mapa Bahia.